Estamos vivos e graças a Deus por estarmos aqui. Boa tarde! Boa tarde! A professora Márcia me incumbiu dessa tarefa, né? E me disse que eu teria um prazo de 5 minutos. Para quem fala muito, é. Ela me apertou mesmo. E aí, quando ela disse a mim que eu ia falar sobre vocês, eu fiquei imaginando o que é que eu poderia falar aqui que realmente fosse significativa. Uma vez que aquela história, no dia 7 de setembro de 1822, às margens do Rio Piranga, o Dom Pedro I disse que o Brasil estava independente politicamente de Portugal. A gente já sabe disso, isso cansa, não é? E aí eu fiquei pensando o que eu poderia dizer. E aí eu vou dizer, falar um pouco dessa história bem resumida e quero deixar uma mensagem para esses brasileiros pequenininhos que estão aí na frente, que daqui a uns anos estarão assumindo responsabilidades, não é? Para dar continuidade a esse país grande, imenso e tão bonito que a gente tem, né? Cheio de problemas, mas lindo e maravilhoso, também com muitas coisas boas. Bem, apesar da história dizer que Dom Pedro I declarou a independência do Brasil, eu quero dizer a vocês que não foi Dom Pedro I quem declarou a independência do Brasil. Chocante isso aí, né? A professora de história tá doida. Ele apenas convalidou. Ele convalidou o que uma mulher havia feito. E isso sempre me incomodou, porque ninguém nunca se preocupou de trazer essa participação fundamental de uma mulher na independência do Brasil. Quando Dom Pedro I assinou, convalidou a independência do Brasil, ele estava realmente às margens do Rio Ipiranga. Ele havia saído e viajado para resolver conflitos que estavam acontecendo no interior do país. E Portugal, que já vinha insistindo com a volta de Dom Pedro I para Portugal, porque já percebia que a nossa independência estava às portas, né? A gente estava prestes a cortar esse laço com Portugal, manda mais de 7 mil oficiais em busca de Dom Pedro I para que ele voltasse para Portugal imediatamente. E a princesa, aliás, a primeira imperatriz do nosso país, Dona Maria Leopoldina, sabendo disso, ela reúne o Conselho do Estado e faz um decreto determinando que, a partir daquela data, o Brasil tornava-se independente de Portugal. Professora, por que ela fez isso? Quando ele saía para essas viagens, resolver problemas do país, ela, como a esposa, ela se tornava regente. Ela era regente do país. E aí, no dia 6 de setembro, ela, sabendo do que Portugal já queria fazer, ela reúne o conselho, como eu disse, faz um decreto e determina que Portugal, que o Brasil está politicamente desligado de Portugal. Porém, para que isso se tornasse teu famoso céu risonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, impávido, colosso. Sem teu futuro espera essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil és tu, Brasil, a pátria amada. Dos filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil.
eternamente nesse esplêndido, ao som do mar, à luz do céu profundo. Fulguras do Brasil farão da América, iluminada ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida. Teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil, por favor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado. E diga o verde louro dessa frâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas segues da justiça, crava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem temes quem te adore a própria morte. Terra adorada, dentre outras mil és tu, Brasil, a pátria amada, dos filhos desse só és mãe gentil, pátria amada, Brasil.